Fala galera, sejam aí todos muito bem-vindos ao nosso canal Silvio Segredos da Oficina. No vídeo de hoje, pessoal, um sandeiro com barulho na suspensão. Como testar a suspensão do sandeiro, pessoal? Ou qualquer carro também, né? Vou botar uma mão aqui, outra aqui, ó. E, ó. Escuta o barulho? Como tá com tanta folga lá na axial, eu não vou conseguir ver o pivô aqui, ó. Mas o pivô pega aqui embaixo. Puxa aqui e faz aqui, ó. Se a roda vir para cá e para lá é o pivô. Só como tem tanta folga lá em cima eu não consigo ver isso. Claro que esse carro aqui vai fazer outras coisas, né? Vou mostrar para vocês aqui. Só que eu não vou gravar o vídeo fazendo esse serviço porque já tem vídeo no canal de como trocar os amortecedores. Aí os amortecedores. Olha o vestígio de óleo aqui já. Aqui pode trocar que tá estourado já. Para trocar a coife batente, tá pessoal? Isso aqui funciona como se fosse uma segunda mola no carro. Esse batente aqui. Então ele não tá, ele tem que ficar lá em cima. Paradinho, ele não tá ficando. Porque tá tão estourado o amortecedor que fica toda hora batendo seco lá em cima. E ele estoura o batente. Daí trocando isso aqui, eu tenho que trocar o coxinho também que fica lá em cima. O carro tá meio sujo assim, pessoal, porque a gente mora no litoral, né? E o litoral que tem muita areia. E a minha rua tá bem esburacada aqui. Ela é de calçamento, mas com o passar do tempo, como é areia, não firma muito o calçamento. Então vai juntando essa areia, essa água. É chato trabalhar assim, mas fazer o que, né? É o que tem. Eu vou mostrar pra vocês lá embaixo agora a axial que tá com folga. Silvio, o que é a barra axial? A barra axial é essa barra aqui, ó. Aqui tem uma coisa que a gente desencaixa lá no setor, tá? Ela vai parafusada aqui. Esse aqui é o setor do carro. E aqui é a axial. Quer ver? Vou mexer na roda aqui, ó. Aquela bolota que tá lá vai pra dentro e pra fora. E também tá com um vazamento no setor hidráulico já também. Olha lá. Então no buraco faz esse barulho. Com o carro no chão faz mais, pessoal, porque daí tá o peso do carro, entendeu? Eu já vou avisar o cliente, olha aqui, ó, tá vazando óleo do setor, que é um setor hidráulico. Deixa eu falar para eles programar para uma outra hora tirar esse setor, mandar recondicionar ele, né, e consertar. Outra coisa que pode bater também no sandeiro é essa bucha aqui da barra estabilizadora, essa bieleta aqui, ó, na balança, pivô, que é essa parte aqui. Isso aqui tem que tomar muito cuidado. Se esse pivô começar a bater e não dar bola, tem hora que ele chega ao ponto de cair fora. Daí ele solta aquela esfera que tem ali, ó, e cai. Já no Clio não tem esse, no caso, esse pivô aqui, ó, ele é encaixado na balança. Em muitos casos você vai ter que trocar até a balança junto, porque esse buraco aqui fica muito largo e o pivô bate na balança, porque fica trabalha frouxo. No caso do sandeiro, já no Clio é pivô parafusado aqui, ó, na balança. E troca só o pivô, é melhor. Outra coisa que pode bater também, terminal da direção, essa peça aqui, ó, que vai interligada aqui na barra axial, que vai no setor. Isso é tudo coisinha que pode ocasionar barulho na suspensão do sandeiro, pessoal. Também amortecedor, que nem tá estourado lá, igual eu mostrei para vocês. Coxinho lá de cima pode fazer também barulho. Às vezes pode bater as pinças de freio, tu achar que é na suspensão. Mas só que é mais fácil de diagnosticar. Aí tu pisa no freio, se parar o barulho é as pinças de freio ou pastilha com folga, né? Mas era isso aí, pessoal, para dar essa dica para vocês e mostrar aí a suspensão do sandeiro, né? Se tu gostou do vídeo, deixe teu comentário, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações, ajuda o nosso canal a crescer. A mãe também tem um canal aí no YouTube, Sandra Bandeira Família e Natureza. Meu sobrinho também tem o dele, que é Nolan Criatividades.
O meu irmão fabrica iscas artificiais para traíra, que é a Turbo Iscas. E eu tenho outro canal de pesca que é Silvio Traíra em Movimento. E agora no canal também tem a opção Seja Membro, que daí vai ter alguns vídeos exclusivos só para os membros. E eles vão poder também ver vídeos antecipados, tá bom, galera? É uma forma de vocês me ajudarem ao investir cada vez mais no canal, tá bom? E produzir conteúdo cada vez mais de qualidade. Porque esses vídeos dão trabalho de fazer, pessoal. E outra coisa também é as buchas da balança. Pode bater também. Aqui, ó. Se essas buchas estiverem muito estouradas, ela bate também. Tá bom, galera?